Vai cair, ó. Vai cair e vai ser vídeo cacetada. Ô, gente, hoje o Cássio viu essa casa aqui, construída de modo ilegal. Meu, bem ali. Tanto é que no rio eles eram, era muito fácil guerrear no rio, que era uma ponta só. Tá vendo os golfinhos? Estão lá de novo. Olha onde ele tá formando as bolhas. Ah, hoje eles deram a graça, lá é sempre. Caramba. Ai,
Ah, o próximo é o nosso daqui. É, tá. Não tem vocês, né? Não, tiraram lá em cima. Tiraram, desativaram lá em cima. Tinha um monte de... Seguro, assim, eu... Casa da Paula. Eu vi que você tem que fazer, vai dar aquele... Tem que gravar.